Pois é, e a Polícia Militar de Araçatuba abriu sindicância para apurar uma troca de tiros que resultou na morte de um adolescente de 17 anos ontem à noite na cidade. O rapaz teve uma briga com a ex-namorada de 24 anos antes do crime. A ação foi filmada por moradores do bairro Ivo Tosi. De acordo com a polícia, o adolescente Lucas Machado teve uma briga com a ex-namorada e a ameaçou de morte. Ele estava armado com uma pistola 9 mm, que é de uso restrito das Forças Armadas. Ele atirou contra as equipes policiais e fugiu para esta rua. O jovem pulou os muros de várias casas, até que foi alvejado por um tiro e morreu. Nenhum PM ficou ferido. A Polícia Civil abriu inquérito para investigar o caso.